Gente, fazendo a segunda parte, o Caco vai acender a vela, né? Aqui no degrau. Vamos oferecer essa vela para o espírito que está aqui no local. Vamos. E agora, vamos entrar naquele negócio lá? Ah, mano, foi mal. Não ia, não. Hã? O que vocês acham? O que você acha que você vai fazer esse espectro ali embaixo? Ah, Se voar aquela. cadeira. Se voar aquela cadeira, nós vamos correr, cara. É perigoso, cara. Tá ligado? Só leva a maleta, cara, que aqui é perigoso. Deixa aí. Deixa eu ver essa vela? Deixa aí. Se ela chegar, nós voltar e não tiver apagada. Mano do céu, cara. Não, medo de ambição. E agora? E se voa uma cadeira em nós? Não tem onde correr, né? Cara, se voar. Olha, eu vou falar bem a verdade pra vocês. Se começar a voar a cadeira, todo mundo corre, mano. Entendeu, Rafael? Entendi. Beleza, cara? Beleza? Não, sério, não adianta nós querer bancar os machão aqui, cara. Nós vamos se ferrar, cara. Sim, com Acaba certeza. machucando nós ou possuindo de nós. Você tá certo. Ó, chamando a vela. Correto, bem. Alô? Esquisito, mano, isso. Deixa o que eu quiser, cara. Que Deus nos guarde e nos ilumine aqui. Amém. Ó, cara, foi uma dessas cadeiras que caiu. Minha nossa senhora. Que loucura a gente tá fazendo, cara. Cara, você viu que estranho esse piso aqui, mano? Você quer abrir o piso? Achou no meio. Sandro. Sandro. Hã? Você viu o símbolo que tem atrás de você ali? Caraca, mano. O lugar aqui é feito alguma coisa, hein, mano? Ó, bem pesado. Muita manifestação. Olha o K2, ouvi. Ah, mano. Ouviu do lá, cara? É o que eu tô falando pra vocês, cara. Que o bagulho é louco. Essas cadeiras aqui, ó. Se você mexer, mano, essas cadeiras, mano. Fica de olho, cara. Essas cadeiras se movimentar. Olha como essas cadeiras estão tudo estranhas, cara. Estão tudo espalhadas, mano. Quebrada. Sim, cara. Não tava assim da última vez, cara. Meu Deus, Sam. O que, que a gente tá fazendo? Hã? Eu não tinha cadeira pendurada aqui. Tem uma lá ainda, Caco. Tem uma. Credo. É, mas acho que foi uma daquelas que voou em mim, cara. Sim. Você é louco? Ah, não, velho. Meu Deus do céu. Só tô ouvindo chegar aqui embaixo, cara. Cara, que cabuloso esse lugar, mano. Hã? Acendendo? Acendendo. Não, cara, interessante as cadeiras tudo montuadas, tudo. Ó, tem até uma cadeira aqui, mano. Ah, você tá brincando, cara. Olha aí, ó. Ah, você tá de brincadeira. Tem uma cadeira aqui, ó, velho. Ô, louco, mano. Cara, mas tá muito diferente da última vez que nós viemos aqui, cara. Pois é. Muito diferente, cara. Nossa, parece que foi queimado alguma coisa ali. Pois é, cara. Estranho isso aí. Onde? Ali, ó. Parece que foi queimado alguma coisa. Verdade, mano. Dá pra deixar as maletas aqui? Tá. Vocês vão querer... Eu não sei, acho que... Será que nós só mostramos que fazemos spirit box lá em cima? Acho que é melhor, né? É perigoso aqui, cara. Boa, eu... Aquela vez eu passei mal aqui, cara. Isso é verdade. Você acha que nós passamos o espectro aqui embaixo? É mesmo, mano. Esqueci de fazer o espectro na sala. Vamos fazer então. Gente, passando o espectro aqui, já tá filmando os meninos. E a gente segue agora em direção. Pode andar, pisar. Pode ir na minha frente. Vamos lá. Eu vou filmar se acontecer de pegar algum espectro aqui. Nessa sala. Que é uma das salas assim que mais teve manifestações. É um lugar. Sombrio mesmo. Mano, só teve aquela hora que se mexeu aqui as cadeiras, não fez mais manifestação, né, Kizan? Já faz um bom tempo que a gente tá aqui, gente. Não teve manifestação das cadeiras, por enquanto, né? Só já hoje que deu uma batida. Cara, não captou nada de espectro ainda.
de diferente de vocês, não. Nossa, chama da tela, cara. Que, mano? Chama da tela, cara. Meu Deus do céu, cara. Nossa, a quantia que tá. Tá alta, mano. Você é louco. E ela vai sentir aquela partinha, né? Que estranho. Cara, não pegou espectro aqui, cara. Que estranho isso. Não, até chega a ser até estranho, cara. Vamos subir lá pra cima? Vamos. Tranquilo, né, gente, por enquanto. Na área de espectro. Uhum. Escutou, Sandro? Oi? Escutou? Não escutei. O que vocês escutaram? Caminhando aqui na frente do nosso. Cara, tranquilo, espectro. Nada, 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 nada. Nada, nada. Tem nada, cara. Tá bem tranquilo. Os caras estão com 12 aqui, não para. Gente. Como você disse, tá muito tranquilo. Não pegou nada de espectro ainda. Deixa eu pegar. Deixa eu ver se aquela lâmpada tá acesa ainda. Nossa. Cara, não tá pegando nada, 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 nada. Espectro. Tranquilo, cara. Tá acesa a luz ainda, cara. Caramba, mano. Interessante não pegar nada do espectro, né? Nada, nada, nada. O K2 tá no vermelho, estourando. Pois é. O espectro tá tranquilo, cara. Não tem nada, mano. É esquisito, né? Bem esquisito. Cara, eu vou encerrar o espectro, na verdade, né? Gente, eu acho que nós tínhamos que partir pro Spirit Box agora. Você acha que são? Né? Eu também acho. Fazer um Spirit Box. Pode ser nessa escadinha ou vocês acham que... Eu acho que é legal essa escada aqui. Vocês acham? Hã? Também acho, Sam. O que vocês acham? É que nós ficamos entre os corredores, né? É. Tipo, deixa a maleta aqui ó, em cima da. Da mala aqui. Tipo, virado pra nós, né? Exato. Qualquer coisa que aconteça, a gente vira aqui pros lados, uhum, né? Isso, né? Isso. Tá com muita imagem. Tá bem aberto, né? Acho legal. Deixa eu arrumar os portbox. Seria legal até nós botar uma visão noturna. Virado lá pra onde tá acesa a vela, naquele salão lá, né? Também acho. Ficava bacana, né? Só que agora eu tenho que tirar aqui, cara. Deixa eu colocar os spirit box aqui. Ó, vamos um cantinho aqui, ó. Pode continuar gravando. Sim. Visão noturna. Caixa de fósforo. Usamos com bateria, né, Rafael? Oi? Acho que usar com bateria, né? Sim. O quê? Pilha, acho que já tava a bateria. Que é? Ah, você quer fazer na bateria mesmo? Sim, porque eu acho que a pilha já tá fraca. É verdade, a gente usou bastante já. O Caco sabe fazer com a bateria? Vermelho é positivo. Ó, uhum. Caco. Deixa eu já colocar aqui. Pela. A visão noturna é uma forma de enganar os espíritos, né? Pela questão que eles acham que não tem nada filmando, mas tá tudo escuro, né? Sim. Então é mais fácil de flagrar, né? Uhum. O espírito. É então. Vamos levar lá?
Caraca, apagou a vela, mano? Apagou. Apagou, meu. Tá acesa? Tá acesa. Para o velho. Para de... Tá acesa. Tá acesa, né? Uhum. O que você acha de nós pegar, tipo, flagrando aqui, assim, aí em sala? Tá legal, né? Tá acesa? Tá. Vou deixar ela num ângulo que pega a porta e as salas aqui, ó. Aqui atrás. Atrás. Aqui. Deixa que eu já... Vamos pra lá já? Deixa eu deixar ela acionada aqui. Fazer o Spirit Box, né, pessoal? Vamos lá? É, agora vem uma comunicação importante onde os espíritos vão poder se comunicar com a gente. É, nessa segunda parte a gente deixou para... Você escutou? Você escutou a voz? Eu escutei, que eu escutei, eu escutei. Foi voz de mulher, né, mano? Foi. Ô louco, mano. Vindo ali do banheiro, sabe? Exatamente. Só pra provar que não tem nada, né? Isso não. Nada. Mostra aí, tem até uma banheira antiga aí. Você viu a voz de mulher, né? Sim. Foi nítido. Visagem, né, cara? Tem que ver. Aqui tá filmando. Aqui você acha legal o sensor de presença também, né? Também, bom, Sandro. Eu vou deixar nessa sala, já que tá acesa aquela luz. Nossa, tem muito vidro no chão, cara. Ó. Tá. Se alguma coisa se aproximar, vai disparar. Chacoalhando lá no nome. Vamos partir pro Spirit Box então, gente. Agora conversamos com os espíritos do local, né? Esperamos que fazemos uma comunicação aqui com os padres ou com quem ainda habita esse local, mesmo estando todo destruído. Eu acredito assim que ainda existe uma presença bem inteligente aqui que ainda está no local, né? Gente, agora vamos começar o Spirit Box, né? Pode ligar lá, Caco, fazendo um favor. Lembrando que a luz tá acesa lá ainda, né? E o nosso equipamento tá no corredor. Vai acontecer alguma coisa. Noturna lá, filmando também. Exatamente. Se tiver algum espírito aqui... Boa noite. Com quem falamos aqui? Olá, com quem falamos aqui? Queremos um contato hoje, nessa noite, nessa madrugada. Tem alguém aqui? Tem. Tem. Nítido, cara. Falou, tem, cara. E a gente quer saber quem é você. Você é alguém que trabalhava aqui no local? Um padre? Um zelador? Algum funcionário aqui desse seminário? Trabalhei. Meu Deus do céu, cara.
Trabalhei, cara. Pesado. Bem pesado. Olha, alguém que trabalhou aqui, cara. Mas ele não se identificou. É. Mas quem era você? Você pode se identificar aqui? Quem era você? Mas você não pode se identificar quem é você? Fala pra mim. Se era o zelador, um funcionário aqui do local? Quem era você? Você tem nome. Fala pra gente. Fala, pode falar. Não posso. Cara. Ele não quer se identificar, mano. É nítido. Olá, o K2, mano. Você viu que tá sonando? Tá sonando. Pegou, né? Pegou. Ó. Cara, ele tá aqui perto, mano. Você que tá aqui perto, onde nós? Você veio para esse contato? Com certeza, né? Se ele tá perto, tá fazendo contato. Se aproxima de novo do K2, fazendo um favor. Mas eu quero saber quem é você. Alfredo. Caramba, cara. Alfredo, mano. Ele falou Alfredo, cara. Olha, o cara tá confirmando ali, velho. E o K2 estacionando, mano. O Alfredo, mal bem antigo, né? É ele mesmo. Falou Alfredo e acionou, cara. Alfredo, é você? Nossa, acionando o K2, mano. É você, Alfredo? Sou eu. Sou eu, cara. Cara do céu, velho. Cara, que ruim que me deu agora, velho. Tô passando bem, não, sim. Tá louco, mano? Cara, no estômago, cara. Ah, cara, mas imagina, a gente tá mexendo com coisa antiga desse local aqui, cara. Não é brincadeira, não. Isso é verdade. O K2, lá o K3 não acionou ainda, mano. Ainda não. O pior de tudo é aquela lâmpada acesa, tá louco, velho? Como que pode aquilo, cara? Não é normal isso aí. Não. Sai um já. Ó. Sai um já, mano. Credo. Credo, cara. Tá mandando sair. Por que quer que nós saia daqui, senhor? Perguntem, mano. Por que você quer que a gente saia daqui? É você que tá me fazendo mal aqui? Senti uma dor no estômago, você que tá aqui? Credo, cara. Sou eu. Cara, nossa. Sou eu. Acionou ainda, cara. Olha lá, acionou outras vezes. Mas eu quero saber, Alfredo, por que você tá aqui? E quem era você? Você era o zelador? Você era o padre? Quem era você? Fala pra gente. Estamos agora aqui. Você não tem nada a perder mais. Você já tá você já faleceu. Não posso. Não posso, mano. Credo. Ele falou, não pode. Tem alguma coisa que não deixa ele falar. Mas isso é por que você não pode falar? Alguém que te impede? Uma ordem. Meu Deus, cara. Meu Deus. Tá alguém que manda nele, cara. E você tá vendo que o K2 estacionando, mano? Olha lá. Pô, cara. Nossa, cara. Você escutou isso? Você escutou? Mano. Foi do teu lado, cara. Mexeu naquelas telhas, velho. Cara, olha aqui. Você mexeu, cara. Eu tô tudo arrepiado, mano. Mexeu, cara. Mexeu as telhas, louco. Olha aí, cara. Ele tá incomodado, mano. Meu Deus, olha aqui, cara. Eu tô tudo arrepiado, mano. Você tá doido? Mexeu aquelas telhas sozinho, mexeu, cara. Mexeu, Sandro. Mexeu e forte, cara. Você ainda quer continuar com isso? Eu mexi? Meu Deus do céu, Sandro. Você tá ouvindo, Sandro? Eu não quero que ele fique aqui, Sandro. Você viu que ele falou que era uma ordem, cara? Ele não pode falar quem é ele, cara. Aqui. Meu Deus do céu, cara. Eu tô muito arrepiado, mano. Sério, cara. Ele tá muito perto de nós, cara. Ele tá muito perto, cara. Ele mexeu aquelas telhas, cara. Fica aí. Deixa eu só ver se... Não tem como mexer essas telhas, louco. Não tem como mexer essas telhas aqui, cara. Pesado, né, cara? Ah, não, senhor. O que é isso? Tá saindo fora do controle, senhor. Por quê? Por que você tá fazendo essas manifestações? Você quer que a gente saia daqui mesmo? É isso?
Olá, o K2, meu não? Deus, oh, sim. Ele responde no K2 e... Cara, ele não quer que ele fique no Spirit aqui, Box, mano. Ele não quer que ele fique aqui, Sandro. Caraca, mas quem é você? Conta pra gente por que, que você quer que a gente saia daqui. Quem é você? Estala no teto. Quem é você? Não! O Gordinho! Que azada! Isso daí tá acima de nós, mano. Muito alto, cara. Eu acho que nós estamos mexendo com uma coisa aqui que é muito, mas é muito grande, cara. Sério mesmo, tá sendo fora de controle, cara. Ó, oh, quero que saiam. Olha isso, André. Olha aí, cara. Mas me conte. Vela. Porra, a vela. Ele falou da vela, cara. O que tem a vela? A gente acendeu a vela pros espíritos e pra você também, se você quiser. A gente acendeu as velas pra você. Olha lá, cara. Não quero. Não quero. Ah, meu Deus do céu, cara. Eu não quero as velas. Você não quer a luz, isso? Não. Não, mano. Não quer a luz, cara. Ah, meu Deus. Olha o sensor, cara. Olha o sensor. O sensor apitou, mano. Você viu que disparou o sensor? Aham. Uhum. Olha o K2, vermelho. Ah, nossa, aqui já não tem mais nada, tá caindo tudo. Olha do céu. Nossa, mano. Nossa, o sensor tá disparando. Que o tamanho do estouro, mano. Você tá louco, cara. Mano, você não escutou o estouro que nossa, deu, cara? Na aqui, parede? Cara, não guarda aqui, cara. Não guarda, mano. Mano, deu um estouro. Tá bem, Caco? Tô passando isso. Tá branco, mano. Barque. Cara, você viu o tamanho desse estouro, cara? Cara? Foi um estouro forte, Sandro. Foi muito caro. O sensor acendeu junto, sabe, cara? Mano do céu. Ô, cara. Pesada, tá bom pra vocês? Tá mais do que provado que tem alguma coisa aqui. Tem coisa aqui. Nossa, Caco, você tá... Eu não tô bom, velho. Tá estranho, mano. Eu não tô bem, cara. Olha. Rapaz, olha, bem, cara. Muito bom, muito bem, cara. Ih, cara. Troço aqui. Ô, viado! Ô, cara! Ô, Caco! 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 Ô, cara! Ô, Caco! Ô, mano! Mano! Acorda, cara! Caco, acorda, viado! Acorda, viado! Caralho, mano! Acorda, Caco! Onde é que eu tô, Sandro? Ô, cara! Você tá louco? Levanta daí, mano! Levanta, cara. Cara, você tá louco, mano. Onde é que eu tô, cara? Ô, oh, cara. Ô, oh, tá olhando o estouro aqui, mano. Onde é que eu tô, cara? Mano, leva ele pra fora, mano. Eu vou guardar as coisas, cara. Vai pra fora, cara. Vai pra fora. Vai, cara. Vai, cara. Vai pra fora. Vai pra fora, mano. Você tá louco, cara? Olha o que é isso, cara. Senta aí, cara. Ô, Sandro. Tirei, ele tá aqui na escada. Calma, cara. Calma, respira. Calma, calma. Respira, respira. Calma. Sandro do céu, cara. Apura, Sandro. Vamos embora. O que que aconteceu, cara? Mano do céu, cara. Ele não tá bem, mano. Vamos embora aqui, velho. O que, mano? É embora aqui, cara. Não quero mais voltar aqui, mano. Tá embora aqui, mano. Coisa. Adeus, cara. Peraí que eu vou pegar a visão noturna. Cara, não deixa ele entrar. Não deixa ele entrar mais, cara. Não deixa ele entrar, cara. Tá aqui, velho. Deixa eu ir.
cara, só motor, mano. Calma, cara, calma, respira, mano, respira. Calma, respira, mano, respira. Ai, cara. As caras estão sendo tipo um filme na cabeça, mano. Calma, mano. Calma, nós já vamos sair daqui, cara. Só esperar o som do pegar lá. Meu Deus do céu, cara, onde a gente foi se meter, cara? Ah, não. Tá louco, mano. Vambora, mano. Vambora. Olha, aqui, cara, deu merda, mano. Você viu, cara? As pessoas não mexeram com o guardião aí, ó. Aí, ó, o tamanho da. Cagada, o que aconteceu? Meu Deus do céu. Calma, Caco, calma. A gente já vai sair aqui. Calma aí, cara. Ih, cara. Troço aqui. Ô, viado! Ô, cara! Ô, Caco! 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 Ô, cara! Ô, Caco! Ô, mano! Mano, acorda, cara. Caco, acorda, viado. Ih, cara. Troço aqui. Ô, viado. Ô, cara. Ô, Caco. Caco. Caco.